Aproveite-vos enquanto mais. WhatsApp 159-9801-2282. Web, gerenciamento e execução em Itap. Fala, pessoal! Seja bem-vindo mais um podcast Fala Aí, tudo bem com vocês? Primeiro, agradecer a Deus, que nos dá saúde, né? A cada dia que vai passando, Deus vai nos abençoando, né? Eu queria deixar um abraço aqui particular com, com o pessoal aí da sticken que tá reformando lá, a Flávia, ela tá reformando o vai dar tudo certo. E semana que vem, nós estamos junto aí com vocês. E outro, já falando, nosso parceiro aqui, o Fábio, né? Do Tufas... Tufas Burger, hoje ele encheu de lanche aqui com a gente, hein? É, lembrando vocês, deixa eu pegar até a colinha aqui. Lembrando vocês que toda terça-feira voltou a ter rodízio de mini burgers lá na, no Tufas, tá? Toda terça-feira. São seis tipos de burger. Então é só, né? Pegar ali. Deixa eu abaixar um pouquinho aqui o retorno. Pegar ali por apenas R$39,90. Aí você tem o um rodízio lá. Toda quarta-feira tem o um desconto no Shopping. O Shop, o valor lá é oito conto. <laughs> então, tá para todos os tipos de bolso. Fica ali na Avenida Padre Brunete, 353, na Rio Branco. Tá bom, pessoal? Hoje estou muito contente que hoje eu vou conhecer uma história de uma pessoa que eu já queria conversar há muito tempo. E por sorte, deu certo. a gente tá conversando aqui. né? Aproveitar vocês aí, pessoal, já vai curtindo, compartilhando, mandando nos grupos de vocês do WhatsApp lá dos Facebook da vida, tá bom? E queria agradecer, né? Essa pessoa que veio, ah, inclusive deixa eu antes falar que ela já trouxe aqui para nós aqui alguns um brinde para a gente ver, ver como é que a gente vai sortear para vocês aqui, tá bom? Seja bem-vindo aqui sem enrolação também ao podcast Fala aí. A Josiane Alciati, tudo bem com você, João? Olá, tudo bem? Que prazer estar aqui. Primeiro, quero agradecer o convite. Muito obrigada. Ah. Um beijo a todos aí que estão nos acompanhando, nos assistindo pelo YouTube. Ai, que legal. Ó, na verdade, assim, né? nós que agradecemos aí esse tempo, né? saber um pouco da sua história, como eu falei né? um tempo atrás. O gostoso que eu, que eu gosto, e um dos, dos trabalhos que foi do podcast Fala Aí, foi de trazer pessoas com histórias para quem às vezes tem tá lá do outro lado fala assim poxa vida eu gostaria muito né tá lá esperando um start de alguém a escuta a sua história e fala assim poxa vida então por que que eu vou ficar parado né e uma das coisas que eu fiquei mais contente ainda é que faz aniversário no meu mesmo dia, é a Aquariana. Então, cara, aqui ia ter que dar aí mais ou menos o quê? Acho que umas quatro horas aí de, é <laughs> de podcast. História, né? É, é muita, muita história mesmo, né? <laughs> que ia dar, e queria agradecer mesmo de coração aqui. A família do, do Fala Aí está agradecendo, já deu presentes aqui pra minha esposa, tá contente ali. Então, queria realmente agradecer também. Tá bom? Ah, vamos começar então com o nosso bate-papo aqui, com a nossa resenha, que eu acho isso muito legal. É, uma das minhas curiosidades era saber, Josiane. Você é da família Alciate mesmo, é isso? Sim, <laughs> é, Alciate da... e Ribas. Ah, é? é? Deixa eu só tirar esse. Alciate e Ribas? É, sou da família Monteiro, Aires Ribas e Alciate. Ah, do Aires também? Aires Ribas. Ah, Meu pai que... é da família Aires Ribas. Então, sim. mas é daqui mesmo da daqui. cidade aqui. Daqui, daqui. Conta um pouco desde o começo, lá não precisa assim, mas só a gente dar. para Dificilmente quem não vai te conhecer, mas é bom, né? As pessoas depois são, são de fora aqui, é, a nossa audiência é muito forte. Então, para conhecer um pouco assim da sua pessoa, é daqui da cidade, foi nasceu aqui, a família sim, daqui? Família, meu pai daqui, minha mãe daqui, meus avós, né? Meu avô do lado paterno é o José Aires Ribas, a minha avó a materna, Ana Cândida Monteiro, ah. ambos primos. Ah, sim. Meu avô com a minha avó primos. E do lado da minha mãe, a Emília Teodoro Machado. Hum. E o meu pai e meu avô, Alciate. Tem filho já? Eu? Você é? tenho eu tenho duas filhas, duas filhas? já casadas, ah, da sua tá. vovó de três. <laughs> já vovó de que delícia! Que delícia mesmo, amor gostoso, amor da minha né? vida, meus Ai, amores. que legal. Aí dali, então, a família sendo daqui de Tapetinha, que isso é muito legal, né? Já é da raiz aqui da cidade. E Cara, eu estava vendo que você, além de... Agora, no final, depois a gente vai contar sobre isso, né? Além de você ser empresária também, ser empreendedor e tudo mais... É, mas assim, o, o que te marca bastante até com as pessoas é toda essa trajetória que você fez no trabalho de, de ser atriz. Né? Como é que foi? Começou? Fala um pouco dessa, dessa história que eu, que eu achei encantadora. Assim, né? Eu vou fazer um resumo para vocês todos que estão aí em casa, né? Para vocês aqui do programa. Olha, tá vendo essa menininha aqui? Ó? Fiz questão de trazer para vocês. Ah, que linda. Essa menininha aqui sou eu. Ah. E eu quero fazer um, uma ali. homenagem a todas as crianças desse mundo. Ah, que perfeito. E eu preciso lindo, contar uma história para vocês. Pode falar, sim, Eu venho de uma família testemunha de Jeová. Legal. Não sou testemunha uhum. de Jeová, mas meus avós é, maternos eram testemunhas de Jeová. E eram assim rígidos. Então uhum. eu tive uma educação muito rígida. E assim, pequenininha, eu já sonhava em ser atriz. Muito, sonhava demais. Eu apresentava, eu representava na frente do espelho. Sabe aquela coisa, uhum. eu, sabe coisa de aquariano Sim. que o coração é. palpita? Você sente, né? E você que... sabe que é aquilo que um dia eu... vai acontecer. Vai acontecer. Na tua acontecer. Vida? Você não sabe quando. Não né? sei. Mas vai eu acontecer. Bom, aí o que aconteceu? Como eu venho de uma família né, que era de Simone de Jeová, que é ainda, tem muitos que são. E, e eu lutava com isso. Porque a gente, na época, a gente já sofria bullying, a gente não podia é, ter aniversário, não podia ter Natal, eu não podia ter aula de religião. Porque naquela época, todo mundo tinha aula de religião, eu já não podia ter. Ah. Então, quando chegava a aula de religião, ao seate, ah, pode sair. Então <laughs> todo mundo. Oh, oh, sabe, tirando sim, sim. o sarrinho. Então eu já venho com... Com várias coisas que eu tive que aprender a lutar. Aprender a lutar com tudo isso. Né? Com essas dificuldades que uma criança enfrenta. Aí né? tinha o quê? Mais ou menos? Tinha uns três aninhos? É por, aí. é, por aí. E aí começou todo aquele sonho de ser atriz e a família já brigando, que eu nunca ia conseguir, que eu não ia ser. Aí eu falei: bom, o que, que eu vou fazer? Eu não vou. Estudar, fazer uma faculdade, porque eu queria fazer Sim. artes cênicas, uhum, né? Uhum. Antigamente falava artes dramáticas. Eu, <laughs> eu não vou fazer. Aí eu me casei, me apaixonei loucamente, casei com 17 anos de idade, Caraca. fui mãe com 18 para 19 anos, tenho duas filhas maravilhosas, depois eu me separei e tal. Mas o que, que acontece? Aconteceu que nesse meio de tempo é, que eu estava casada, eu cuidei da família, né? aí de repente. Vem uma notícia no jornal aqui de Itapetininga, nossa, na Folha de Itapetininga. Itapetininga terá um canal de TV a SP TV. E... <laughs> Valtinho, coração palpitou. Viu? Mas com 17? 16? Não, 17? não, não. Eu tô ah, tá. falando, ah, eu já tá. tô pulando ah, tá, tá, porque tá, tá. aqui a coisa é rápida, sabe? Aí... Mas é uma hora, tá? <laughs> tá, tá agora, é muita agora coisa. Entendi, né? Agora entendi, legal. Daí, passando anos, né? Eu falei, gente, eu vou fazer televisão mas não vai ter é, tele, não vai ter por exemplo novela. Falei: "Mas eu tenho que fazer televisão, uhum. eu tenho que realizar esse sonho". Eu lembro que teve uma pessoa que virou falou assim para uhum. mim: "Presta atenção, eu acho que isso é muito eu importante para você". Teve uma pessoa que virou falou assim: "Você só, se você for limpar a privada da televisão". Nossa. Falou, usou esse termo privada. Nossa. Duas vezes eu ouvi isso. Eu falei: "Pois que seja para limpar a privada, eu vou". Caraca. Eu fui. Fui falar é, é, é um com o Zé. desafio, né? É um eu fui desafio. falar com o Zé Abrão. Eu falei, Zé, seu José Abrão, pelo amor de Deus, o maior sonho da minha vida é fazer televisão, é ser atriz, não sei o que. Ele falou, olha, só que aqui não vai ter, por exemplo, novela, não vai ter nada disso. É uma programação, é um canal de televisão de programas. Eu falei, então, eu quero um programa para mim. Assim, Ele sim? Ele falou, sério? <laughs> Como que vai ser o seu programa? Me escreva, escreva e traga para mim. Aí eu comecei, sabe, Valtinho, tava sonhos. Sim, sim. Falei, eu vou criar um programa que hoje a Ana Maria Braga tinha, tem. Uhum, sim. Que era um programa diversificado. Eu fui a primeira mulher no Brasil, a primeira apresentadora a ter uma uma portadora, uma portadora com HIV naquela época dar um depoimento. Cara. O meu programa daí surgiu, era o Passaporte 44. Esse eu lembro do nome. Eu criei esse programa. Esse programa nasceu da minha alma, da minha espiritualidade. Passaporte 44, porque era no canal 44, 44. Né? Tá. Mas você que criou essa... Eu decisão. que criei. Passaporte, por quê? Porque é um, é, um passaporte, é, um passaporte. é um passaporte. Eu podia fazer denúncia, eu podia Sim. falar sobre a saúde da mulher, eu podia falar sobre o desemprego, eu podia falar sobre a criminalidade, sobre moda. Naquela época. Naquela né? você época. É, vivia fora da caixinha, mil anos Não, luz na frente. O Abraão né? falou, você quer isso? Você vai conseguir fazer isso? Eu falei, vou. Eu fui na zona do Meretricio, eu fui no, na penitenciária, eu fui em vários lugares. Você fazia reportagem de rua também? Sim. Aqui? Denúncia, eu fiz tudo que você pode imaginar. Tudo. Você entendeu? Ali era. Não era a TV Verde, era. era a é, é, TV. A SPSU TV, a primeira Sim. que teve lá em cima, né? Que Isso. ficava lá, né? Tinha a torre é, do lado, e é, essa, mesmo. essa é a viagem, eu Exatamente. lembro. Exatamente. Aí acabou a SPSU <laughs> TV, fui a TV Verde. O Ismael, ah, né? Ismael. Fui lá com o Ismael, fiquei um bom tempo lá com ele. Um abraço, Ismael. <laughs> um abraço também para o José Abrão, né? É, José Abrão, e isso. E o... depois eu fui para a TVI, do ah, Lalo. Tá. Um abraço também para o Lalo aí. Uhum. Então eu aí fiz jornal, fiz televisão, fiz um monte de coisa. Mas o amor e a vontade sempre em estar é, atuando. Ah, isso ficou isso. dentro de mim. Entendeu? Deixa eu só entender ali, ó. Você foi para a SPSU, fez aquele primeiro programa, que foi só um programa que você chegou a fazer lá. Ou... E trabalhei com a Ailton Rodrigues na Roda Viva. No Roda Viva? Sim. Tinham um dois da... programas. Na... Com a Ailton Rodrigues e a Maria Tereza. Mas na SPSU mesmo. Na SPSU TV. Tá. Dali você, fica, você lembra quanto tempo, mais ou menos, você ficou lá na SPSU? Ah, eu acho que uns nove anos, por aí. Bastante tempo. É, é. Por aí, por aí. Mas sempre fazendo esse, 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 esse programa, um programa jornalístico, misturado Sim. com... Sempre Denúncia, eclético, né? Com eclético, com eclético, exatamente. Eclético. Tudo, tudo, tudo que, tudo, que tudo. você podia imaginar. Tá. Tudo, tudo, tudo. Ali, ali ficando nove anos... Por depois, aí, mais ou menos. É, depois dali, uh, na própria SPSU TV, virou a TV Verde, né? Ou não? Ou foi não, é, é um outro canal? Não, que foi era, um assim, outro um, canal. Um, um, foi um outro canal daí tá e ali e, e ali você fez um outro programa baseado nesse assim aí ou... eu fiz um outro programa lá na TV verde de que era bem também bem diversificado que era mulheres em destaque ah, tipo um a Mauuri Júnior assim é porque pelo é, mulheres nome... em destaque mas é, tinha tudo também entendeu e nesse meio de tempo eu fiz rádio eu fiz jornal fiz coluna social hum. né vários jornais da cidade e depois eu fui para a TVI também, que fiquei vários anos lá. Eu uhum. acho que tem uns 19, 20 anos de TV. E TVI também fazendo o mesmo, o mesmo, os mesmos trabalhos. Sim, sim. mesma tá. coisa também. Bom, e isso assim é legal, pessoal. Eu acho isso aí muito... É muito, essa menina sonhadora aqui. <laughs> muito maneira ali. Aqui, ela, aqui, deixa eu pegar ela aqui. Aqui, aqui você tinha aqui, uns três aninhos, né? É, três, quatro anos. Essa menina que sonha até hoje porque essa criança não pode morrer dentro da, da gente, né? Ainda mais Nunca. ainda mais agora sendo sendo o mês das, das mulheres, né? É. E tudo, né? É, eu, eu eu gosto de perguntar, tá? Eu vou, Fica vou perguntando porque eu acho isso muito legal, né? É. Depois que você fez esse trabalho, você é, é jornalista mesmo de, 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 de Eu não tenho não, faculdade. Não tem a faculdade? Não, não, não. Não. não? não. Ah. De jornalismo não. Depois desse trabalho que você fez Uh, daí em diante você começou a fazer teatro você foi para o lado do teatro chegou a fazer como é que aí veio uma outra história que você pulou para esse outro lado aí aí vem uma outra <laughs> história eu eu comecei depois que eu me, me divorciei eu passei a cuidar de um irmão uhum. do meu pai e da minha mãe que ficaram muito doentes né porque lá atrás eu já perdi um irmão de acidente uhum. né então, aí meu pai sempre ficou doente com a minha mãe e tal. Então, eu vim sempre cuidando dos meus pais, né? Sim. Até que foi em mil. Não, em dois mil e... 2013, acho que 2013, a minha mãe veio falecer. Mas antes dela falecer, ela falou para mim assim: Jô, minha filha, eu tô indo, agora tá na hora de você voar e fazer aquilo que você sempre sonhou e que eu segurei. Ah, tá. Mas, mas na... 2013. 2013? Não faz muito tempo. Pouco não, tempo, não hein? faz muito tempo. Nossa. É. Aí, quando minha mãe faleceu, aí eu falei, as minhas filhas vieram falar, a Priscila e a Verônica, uhum. um beijo para vocês, filhas, uhum. aos meus netos, queridos. Aí minhas filhas falaram, mãe, agora vá fazer aquilo que você sempre sonhou na vida, que é de ser atriz. Vai, vai viajar. Valtinho, eu... <laughs> Consegui um contato com uma amiga que morava no Rio, arrumei as minhas malas e fui para o Rio de Janeiro. Mais uma vez eu ouvi a pessoa dizer assim para mim: só se você for lavar a privada da Globo. Eu falei: pois pues eu vou estar na Globo. Outra vez? Outra vez. é são desafios. São desafios, são né? desafios. que, que, que fortalecem. Né? Fim Puxa, da história. É muito... Uma semana que eu cheguei no Rio de Janeiro conheci uma fui fiz um contato com uma amiga minha que era a Inês que é a Inês Jordão ela falou João vamos fazer figuração na Globo falei vamos Dali eu já comecei a fazer curso de teatro de ver e cinema uhum. foram três cursos que que nós fizemos eu falei vamos fazer no primeiro dia Valtinho uma semana depois que eu estava no Rio de Janeiro eu já estava fazendo uma figuração de primeiro plano como secretária numa novela da, da Globo da Globo isso sem ter o meu DRT ainda então é porque eu ia perguntar porque para fazer até para fazer fundo lá o pessoal tem que ter o DRT pois né você né? vê como é que como é que vem acontece as coisas. Né? acontece uhum. o diretor falou olha eu quero aquela pessoa lá para coloque três vamos ver quais, quais delas saem melhor tirou uma tirou duas. falei só eu Gente, qual sou eu. Eu vou fazer. Uhum. Então, aparece a cena da, da novela, eu já lá no computador digitando. Pá, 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 o pessoal daqui. Nossa, olha a Josiane lá na TV. <risos> uma <risos> semana. Mais uma vez eu não fui lavar a privada. Mas se tivesse que lavar, eu lavaria. <laughs> Também, né? né? Não Também. tem problema nenhum. E fez, e fez várias novelas? Fiz, assim, fiz algum... várias participações no Zorra. Eu fui a Dona Vilma, Dona Vilma em Sob Pressão. Uhum. Eu fiz Tempo de Amar. Além do tempo. Nossa, mas tudo é. de coadjuvante ali, é, junto são, com é. É, Sim, são, sim, são. sim, sim, foi uma maravilha, foi um aprendizado muito grande para minha vida. Esse trabalho que, que que é feito lá, como é que eles eles acabam assim encontrando vocês? Ou ele, ele faz o chamamento? Porque tem tem o, o, o menininho que veio aqui, né, o, o Paulo Carriel, que ele faz esse trabalho de, de, de fazer atores para trazer, para fazer teatro, para fazer todo esse trabalho de, de dessas artes, né? É, é, como é que te encontraram, te acharam assim para fazer... Bom, a... na... Bom, deixa eu te falar. Uhum. Para você entrar, para você participar como figuração na Globo, uhum. você tem que estar por uma agência. Ah, tá. Então, a primeira vez eu fui por pela agência. Depois que eu me formei atriz e tirei o meu DRT, eu fui na Globo fazer uhum. meu cadastro como atriz daí. Ah, tá. Mas, daí mas... É você é chamado direto pela Globo. Tá, mas aí você já começa a fazer todo o trabalho lá dentro. Sim, tipo sim. É, é... Daí já é diferente. Já é diferente. É. Mas não é funcionário da Globo. Mas não, eles vão te pedir, não, não, eles não. Vão te pedir todo sim, esse trabalho. Sim, sim. Ah. Você passa por teste. Você ah, entendeu? Tá. Eu passei por teste para fazer a dona Vilma. Uhum. Eu fui. É uma, uma irmã, né? Na... Sob pressão, a dona Vilma. Então eu passei por teste, sabe? Então, assim, as coisas vão acontecendo, foram acontecendo. Na na minha vida. E tem que Mas que tá, eu nunca né? desisti, sabe? E tem que estar tá atrás, né? Sempre está fazendo. Sim, sim. É, é um é, eu, eu acho assim que é um dos casos que as pessoas às vezes não, não entendem, acho que as coisas acabam caindo do céu. E quando começa a fazer ou não, né? Na cabeça nossa assim, a gente tem que Tende a fazer sucesso na nossa cabeça. A gente fala, pô, vai fazer sucesso, não sei de onde vai acontecer. Mas não é questão disso de você ficar parado. Você tem que ir Sim. atrás. Você tem que começar a se virar. Ah, mas então tem que ser função, né? Então eu estou até te perguntando, uhum. mas como é que eu faço? Ah, tudo bem, você teve é, é, sorte ah, de conhecer uma pessoa que tinha uma rádio, o Zé Abrão, ok. Mas você, ele te pediu que você fizesse alguma coisa para que isso você... acontecesse. Exatamente. E acontecesse. Não, é, não é. veio do nada. Daqui a pouco, foi lá, fez o trabalho e falou... Tá, tá pequeno isso daqui, eu tenho que crescer mais. É. Então, eu quero ser artista. Vai atrás do trabalho do artista. É, fez o chamamento na Globo, mas não é só ficar por lá. Na verdade, acabou ficando por lá, mas é. teve que fazer teatro. Eu morei três anos no Rio. Ah, tá. Eu morei três anos. Eu morei ali no Jacarepa... Jacarepaguá. É, como é que é o nome ali? Camurim. É isso que eu ia te fazer uma pergunta. se assim, Porque... A sua família e você sempre foi daqui, Sim. da cidade. E aí, nesse caso de você fazer, você teve que mudar para lá, para o Rio, para fazer. E ficou quanto tempo lá? Quanto foi essa diferença, assim, de você sair? três daqui? anos lá. Eu só voltei quando a minha filha engravidou. Aí eu falei: agora eu não vou mais arriscar, porque é um, é um risco. Eu saí às vezes quatro horas da manhã para fazer gravação mas dava para sobreviver bem assim não, tipo como? Não, não não é porque não né? não dava não dava porque assim as coisas acontecem as coisas funcionam as coisas só acontecem quando você tem um bom padrinho ah. você pode ter o um maior talento mas se você não tem um padrinho as coisas vão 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 acumulando vão minguando, sim, sim. na verdade sim, sim. ou muita sorte entendi sim, entendeu mas uhum. aí eu tinha que tirar um pouco do meu bolso para poder viver lá nossa não, não e conseguia. três anos assim sim mas, mas fora você nesse trabalho que você fazia de atriz, você fazia um outro serviço para complementar a renda? Sempre um, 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 vendendo mar... as minhas semijoias Sempre. Nunca parei. Comecei a trabalhar com nove anos de idade com semijoias. Ah, tá. Então, na verdade, não tinha só o trabalho, porque o cara fala assim: eu ah, vou começar a aparecer. Não, porque todo mundo que vê você aparecendo na televisão vai não, achar que você tá, já está milionário. lá tá... E olha, e tem uma, uma, uma coisa muito importante que eu gostaria de comentar, se você me permite. Quando a minha mãe faleceu, uhum. eu fiquei sem rumo, porque eu estava separada, as filhas tinham ido embora, porque estavam fazendo faculdade. Então estava sem rumo, sabe, sem chão. Uhum. Aí eu falei, gente, eu vou procurar um teatro aqui em Tapitininga. E eu fui procurar um teatro com uma certa pessoa que eu não vou falar o nome, uhum. tá? E essa pessoa, ela me ouviu chorando, desesperada. Não é depressão, porque eu nunca tive, graças a Deus. Sim. É emoção, é nervo, uhum. é tristeza. A tristeza faz parte da vida das pessoas. Sim. Nem tudo é depressão, minha gente. Eu estava muito triste porque eu não tinha mais a minha mãe, eu não tinha mais meu pai, minhas filhas estavam fora. Né? E eu fui falar com essa pessoa. Essa pessoa me ouviu, viu quanto eu chorei. E aí ela disse: Ah, você quer fazer teatro? Venha. Tudo bem. Ah, fiquei feliz. <laughs> Fui lá. Daqui mesmo? Da Daqui. cidade? Tá. É, uhum. Fui lá. No primeiro dia. Gente, vocês não sabem como que eu fui recebida. Muito mal. Nossa. Muito mal. Mas não foi para ajudar? <laughs> eu fui recebida muito mal. Eu fui desprezada pelo aquele grupo de teatro que ali estava. Nossa. Eu chegava e falava: oi, gente, boa tarde, boa noite. As pessoas não me respondiam. Mas o pessoal já sabia da sua história. Já, já sabia que eu vinha de TV, sim, e tal. Sim, sim, sim. Mas eu fui desprezada. Até que eu fui falar com o diretor do teatro e falei: Olha, você sabe a minha história. Você sabe o que que eu tô aqui? Eu queria realizar um sonho de ser atriz. Mas você sabe que eu não tenho condições de ficar aqui, Entendi. porque já estou passando por um problema. De uma tristeza muito grande. E mais ser humilhada, de, não humilhada não, desprezada, as pessoas não olham na minha cara, não falam comigo. Hum, será que não colocou você ali para, sei lá? Não, a esposa dessa pessoa tinha, ficou com muitos ciúmes em mim, entendeu? Sim. E aí formou toda essa barreira. E eu cheguei, você sabe que Sim. o aquariano é intuitivo, é, é intuição, né? É, é eu verdade. falei, tal problema é esse, tal, tal, uhum. eu não vou ficar aqui. Até que depois de um tempo, eu fui procurar o Paulo. Ah, o Paulinho Carriel. Paulo, meu querido ah, Paulo Carriel, que abriu as portas, que me acolheu com o maior carinho. Eu aprendi muito de teatro. Tá aqui, tá assistindo. Tá? Eu aprendi muito de teatro, Paulo. Muito obrigada. Sou muito grata, viu? Porque você não só abriu uma oportunidade de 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 eu ser, de eu estar atuando como atriz, é, mas você abriu uma oportunidade de conhecimento espiritual. Que legal. Sabe de uma libertação. E você tirou uma tristeza de mim, né? Você preencheu esse vazio, né? Como as outros colegas também do teatro Sim. que lá estavam. Então eu sou muito grata porque o Paulo ele é assim. Ele é um menino ele, muito grato. Ele, né? ele não me indica nada. <laughs> não. Você entendeu? Ele é um cara lutador. É um cara que dá, Batalhador. sabe, a cara para bater. E que às vezes não é reconhecido pela sociedade. Para vários lugares, né? Eu percebi você entendeu? isso. entendeu? Ele não é reconhecido. Que... E devia ser muito reconhecido. Porque o que ele leva, o nome de Tapitininga, do teatro, não é brincadeira. É verdade. ele você entendeu? E é um menino que trabalha, batalha, trabalha, pra... trabalha. E, e sempre em prol ao teatro, Sim. sempre em prol. E não é egoísta, <laughs> Valtinho, ele não é egoísta. O que é dele é de todo mundo, você entendeu? Ele é, ele é querido mesmo, ele é muito querido. Então é isso. Então, fechou uma porta e o Paulo abriu essa, né? Mas aí eu já estava com a. Quando eu vim fazer o teatro com o Paulo, eu já estava. Eu já tinha uma experiência também de TV, né? De televisão, de, de fazer um pouco de novela, entendeu? Tá, mas aí ele faz. Uh, aí com o Paulinho você começou a fazer mais teatro. Teatro. Então, teatro trabalho. Teatro. Mas o teatro muito mais aqui ou fora, assim? Não aqui. Aqui, aqui na cidade é o aqui, do é Aqueles lá, quem quiser também depois, pessoal acompanhar aí no, no, no YouTube, entra no canal dela, que é o, o canal. É, Josi, com dois N's, né? É. Jose, Jose, Josiane, Josiane Alciati. Tem lá alguns vídeos, né, seus? Sim, que tem foi trabalhos feito de... da SPSU TV. Da... Eu tenho o trabalho da SPSU TV lá. Eu tenho o trabalho que eu fiz no Rio minissérie que eu fiz no Rio. Tem o Betão lá, não sei se você Betão, viu. Betão, sim. Ô oh, porra, Mel, o <laughs> que você tá querendo, cara? Betão. Vai cara, é. Que eu fiz com o Tony de Carlo, que é um ator da Globo, Sim. maravilhoso, um grande amigo, que também abriu as portas para mim no Rio de Janeiro. Também está tudo lá também. Tudo né? lá, tudo, tudo lá. lá, entendeu? Tem, tem também o do, o do rapaz que eu acabei falando aqui, que ele foi repórter aqui, agora também, o Marcos. Tem o Marcos é, Mota. Marcos Mota, isso, Marcos Mota. Tem o Mota, Dioguinho. Né? O Dioguinho também. Tem, né? tem. Tem, todos tem muita é, coisa. Essa parte de. de, de, de... Essa parte do rádio, daqui da cidade e tudo mais, você fez parte com todo mundo ali, né? Sim, que você sim. trabalhou nessa. Né? Eu fiz um pouco de tudo nessa vida, viu? <laughs> tu... Ainda mais aqui, não. mas de tudo do lado bom, né? Graças a Deus, sabe? Honrando sempre o meu nome e o da minha família. Isso é muito importante, viu, gente? Ai, que legal. Porque existe uma coisa que é muito importante. As pessoas que sonham com o meio artístico em ser modelo, às vezes acabam se vendendo. E o retorno. É muito curto. Ah, é breve. Tá. Eu vivi na Globo, eu vi muitas coisas acontecerem, não só lá, em uhum. vários lugares. né? E sempre eu saí fora disso. Eu nunca participei de não, nada, não, de não, coisas não, que, não. que seriam negativas e erradas. Deixa eu dar um, um, mandar um abraço para o pessoal aqui. Deixa eu mandar um abraço para o Rodrigo Carriel. Rodrigão, tá sempre aí. Nós vamos começar a fazer sorteio, viu, Rodrigo? É, tem também o Nelson. O Nelson está aqui conversando com nós aqui. Boa noite, Valtinho. Estamos aqui com você. A Luciana Meire está mandando um abraço para você aqui, tá falando linda e tudo mais. Tem um ah. rapaz aqui que tá, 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 tá falando aqui, vocês estão dando chat nele aqui, né? Um, sei lá o que o menino tem aqui, porque realmente, graças a Deus, a gente continua com a nossa audiência. O Paulo Carriel tá falando, tô ligadinho aqui, né? Arrasa. Ó, ele tem Você tem um apelido aqui, Carula. Carula. Na Carula! <laughs> Manda, mandar um abraço pro meu amigo aqui, irmão, também, o Walter, o Walter Vieira. Ele também faz aniversário dia 13 de fevereiro, o Valtão, Walter Abilha, a gente chamava ele o Papai Noel, que foi daqui ah, da cidade. É? Faz legal. aniversário dia 13 de fevereiro também, junto com nós. Estamos tudo junto lá, Valtão. Acabamos, acabamos de descobrir mais uma aqui, dia 13 de fevereiro. São pessoas assim que vira, vive fora da caixinha. Ah, né? sim, com certeza. <laughs> aproveitar vocês aí. Você tem aí o, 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 o QR Code da exposição? Está fácil aí ou foi tirado aí? Eu já estava falando com o pessoal do. Porque nós vamos ter. Está até passando ali a, a exposição. É, garanta já o seu convite, tá? É, não está aí o, o QR Code. Depois nós vamos deixar. Porque para o pessoal já aproveitar. Tem muita gente ligando para mim falando sobre. É, Ô, Valtinho, tá, tá acabando, os convites estão tá aumentando, tá ficando caro. Mas tá ficando caro, então já aproveita as promoções e comece a comprar antes. Né? Porque se não começar a comprar antes, pessoal, sabe como é que é? Depois na hora lá vai faltar. Aí né? tem os telefones também, depois nós deixamos o link no nosso Instagram. Tá lá é, o link direto na bilheteria, que é a bilheteria oficial do. do, do da da Expo Agro, então quem quiser já aproveita, já entra no link, já faz a compra. Camarote também, camarote acho que começou com 120, hoje já está 200 reais. E se deixar para o final, vai indo embora, vai indo embora, tá bom? É, mandar aqui um abraço também para o Pai, é um podcast de Picos, é um menino muito bom lá de Picos, hein? Longe de Picos Olha. mesmo, viu? Ele é um menino que também está batalhando, está trabalhando, né? começou a fazer um trabalho legal igual o nosso aqui, então, graças que legal. a Deus. Ô, Nildo, que Deus abençoe você aí. Mandar um abraço pro Dick também de Tatuí. tá assistindo a gente aqui. Paulinha, estamos vendo você aqui, viu? Mandar um abraço pro Glauco, né? Ah, o Glauco e a Cris. o Glauco ah, Paiva. Ah, maravilha! Pessoas queridas, é. casal maravilhoso. É esse mesmo. Querido, que família abençoada, é, viu? É verdade. A Cris passou esse tempo aí um, até passou é, um tempo. É. Eu não sei se ela fez cirurgia, o que que foi que passou. Sim. Mas agora já está. É Piauí, desculpa, eu falei, é não é de picos, mas é Piauí, né? O, o, o menino está falando aqui. E mas agora já tá melhor. Né? Graças Ela já a Deus. Tá melhor, o, o, o Glauco estava tava ajudando nós aqui, aí uh, acabou sendo a prioridade, claro, com a crise, claro, tem os dois claro. meninos dele sim, lá sim. junto, né? Sim. Então eu acho que isso daí é muito. É uma benção, é, né? Uma é, família é, abençoada é, por Deus. Uma família abençoada. Então aproveitar aqui e mandar, né? Chorei aqui, amo você, tá falando, Paulinho ali. <laughs> Eu te amo também, Paulinho. Você é incrível, maravilhoso. É legal. A gente não pode esquecer. Ai, pode, pode falar, pode falar. Nós não podemos esquecer a nossa essência. Verdade. Nós não podemos esquecer quem somos, de onde viemos. Nós não podemos esquecer o que queremos, mas sem pisar nas pessoas, sem passar por cima das pessoas, sabe? Porque a gente tem que manter o nosso coração limpo diante de Deus, da nossa consciência, isso é muito importante, porque as pessoas crescem e elas esquecem da essência, uhum. da onde elas vieram e pisam nas pessoas. Pisam mesmo. É mesmo, sabe? E é o que acontece hoje, sabe? Eu queria falar um pouco da pode atual falar. sociedade pode, pode. em que nós vivemos. A sociedade que eu via antigamente era uma sociedade caridosa, sem interesse. Coração, né? sabe tipo assim ó eu vou ajudar o meu compadre minha vizinha Sem meu vizinho a minha família você entendeu porque eu amo a mão direita faz a esquerda não precisava Hoje, saber Hoje não. eu não estou vendo isso essa geração ela ajuda sabe por quê porque você tá pagando você vai fazer reuniões você tem que pagar é sabe verdade. é um grupo fechado é uma coisa estranha eu nunca vi isso eu não sou muito de participar de sociedade vocês podem ver que eu sempre estou na minha casa, na minha vida e no meu mundo. Porque eu vejo muita falsidade. E isso é uma coisa que me entristece. É muito sabe? mesmo. Ah, vamos fazer tal coisa, mas quanto que é? Ah, você tem que comprar um ingresso. Você tem que fazer. Não é. Então é uma sociedade voltada só para fundo financeiro só para o lado financeiro. Não é voltado mais para o amor, para a caridade, para, é, para abraçar uma pessoa. O que que é sociedade é isso? É Olha, você acolher e abraçar. Verdade, é verdade. Não, hoje não. Hoje o que que é sociedade? Hoje a sociedade é você estar bem vestida. Hoje a sociedade é você estar no topo, é você estar com a melhor marca, é você ser melhor do que alguém, você entendeu? E você não precisa, você, ai ah, você quer ajuda? Sim, pague. Ou alguém vai fazer um trabalho em cima daquela ajuda, né? Exatamente. É. Sempre tem um fundo um lado financeiro e isso me entristece porque não é a sociedade da qual eu eu vivi no eu passado eu também hoje não você é, entendeu é, é, para você ter uma ideia as pessoas às vezes elas, elas perguntam para nós aqui oh, até para mim eu oh, voltinho quanto que cobra lá para levar você no podcast lá e tal eu falo, cara não levo eu gosto do, da história quando eu pego a história da pessoa e eu acho isso interessante como eu falei que que, que é uma história de, de, de luto uma história de exemplo as outras pessoas vão se identificar com a sua história. E isso vai ser legal. Porque aí o cara vai olhar e vai falar assim, poxa, que legal a história dela. Né? Se ela conseguiu, porque que eu também não posso? Né? E para mim pouco importa. né O pessoal às vezes fala assim, ah, mas é ó oh, tá tendo audiência Sim. lá, beleza. Eu não tô nem preocupado, eu tô preocupado é mais com a história porque eu tô aprendendo com você. Sim. Até, inclusive, um pouco antes, né? É, tava falando sobre eu assistir e tudo mais. Eu não assisto, porque eu quero, eu quero ter minhas dúvidas aqui agora. Eu quero fazer minhas perguntas aqui agora. Esses meus interesses que eu tenho aqui. Então, de, senão fica um negócio muito engessado, né? De falar, poxa. Mecânico? Mas, né? É. Ah, não, é. Como é que eu, eu é. Vou, vou tentar. Ent... Não, eu, eu gosto de passar. Mas assim, hoje realmente você falou de um, de um ponto muito, muito chato, né? Tudo, tudo é valor, tudo é preço, ou tudo é no topo. Tudo, tudo. É, Hoje você está bem, amanhã você está mal, mas tem umas coisas assim que me deixam muito contente: É que o mal não está em nós. Né? O mal está neles. O problema é deles. Né? E se puder, da minha pessoa, eu consegui é, mostrar para a pessoa, falar assim: tudo bem, o mal é seu, mas cara, eu gostaria que, que eu fosse atendido dessa forma, eu gostaria que eu fosse dessa forma. Eu trago a pessoa, a gente vai conversar e ele vai passar isso para os outros. Isso aí que eu acho mais, isso, mais interessante. Isso, exatamente, por legal. aí. Por uhum. lá, você vê hoje que a gente vive uma sociedade de pessoas doente, doentia. Uhum. Eu faço assim: eu trabalho com semijóias às vezes em nove anos de idade. Olha, era uma menina. Uhum. Eu já vendia semi naquela época que nem se falava em semi Era cópia de joias, não era bijuteria nem nem se falava. Não, não, nem se falava. Não era não cópia tinha... de joias, uhum. né? Aquela que se assemelha mais próxima da joia. Então eu venho há muitos anos trabalhando. Hoje eu vejo todo mundo vendendo bijuteria, vendendo semi vendendo... sabe? Mas é assim, é uma guerra, é uma luta, sabe? Um sempre para se levantar, sempre está falando se mal que, do outro. Parece tá... que querem derrubar você, querem acabar com você. Gente, espaço é para todo mundo. O sol nasceu para todos. Ninguém tira a sua luz. Gente, ninguém tira a sua luz. Eu vejo uma sociedade doentia. Uhum. Você vê é gente com depressão, é suicídio, é tanta coisa. Por quê? É a mente. É a mente voltada talvez só para o sucesso, para o dinheiro. Né? Uhum. Esqueceu é a, essência, a essência, esqueceu o brilho, o amor o amor da família. Tudo virou internet, tudo virou mecânico. Tudo virou internet, tudo virou TikTok, tudo virou tudo em, é, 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 em curtidas, tudo virou em, em, em curtidas, TikTok, em visualização. É. Tudo vira tudo nisso daí. é, é muito chato né, essa é, parte. Hoje aí. é o Ano Internacional da Mulher, o mês Isso da mulher. Mesmo. Gente, não tem que ter... Às vezes as pessoas falam, Jô, você é chata. Tudo <laughs> bem, eu posso até ser chata e sou. Mas eu não vejo, por exemplo... É o mês da mulher. Sabe por que eu não vejo? Porque é o mês do ser humano. É, todos, né? Todos. É o mês do homem, é o mês da mulher, da criança. É o mês de fazer a bondade, a generosidade. Uhum. Você entendeu? É o mês de ser humilde. É o ano. Você tem que pensar nisso. Porque tudo é comércio, na verdade. Tá certo. verdade. Tudo vira comércio. Você entendeu? Então, assim, ah, é o mês da mulher. Por que a mulher tem que ter o um mês ou o dia, o ano dela? Eu, eu me sinto até inferiorizada. Eu acho é. que se a gente quer é, igualdade, vamos lutar com igualdade. Com igualdade, igualdade não tem um... Então tem que ter o um mês do homem. <laughs> que... Concorda comigo? É quando, é quando o pessoal fala de consciência, essas coisas assim, eu também fico meio, meio preocupado. aí. eu não gosto muito aí, disso, né? não, sabe? É, eu eu acho fico que a igualdade, meio com isso aí. é igualdade um, e tem que ser o um ano, o um mês, é para o um amor, para a humanidade. Verdade. Ó, eu queria falar, pessoal, que aqui. Nós recebemos esse brinde. Você quer que sorteia pode, Nós vamos sortear pode, depois aqui. Pode. Na semana. Olha, é muito bonito aqui. Esse daqui, esse daqui são. são... Ah, tem um QR Code aqui. Esse daqui é da sua loja, Isso, né? Fala um a... pouco dela. Esse é um conjunto de citrino. É um brinco e um colar de citrino. Citrino, né? o que, que seria? É uma pedra natural. Hum. E é um quartzo, né? Uma pedra natural. A Oceate Joias já existe há muitos anos. Eu, como eu falei para você, eu comecei a trabalhar com 9 anos de idade. Sim, sim. Que minha mãe já fez a primeira compra e desde lá eu nunca mais parei. A eu família sou... já, já, já fazia trabalho? A de... minha mãe sempre lidou com, com joias, né? Ah, minha mãe tá. vendia ouro mesmo. Mas eu parti só para semijoias mesmo. Eu amo de paixão o que eu faço. É. Né? Eu o... tenho muitas clientes online. Tem quero mesmo. mandar um beijo para todas elas, que eu tenho certeza que estão me assistindo. É, a, minha né? esposa, a minha esposa acabou conhecendo você lá da, da né? online do qual que é o seu o, é o seu o Instagram? Arroba, esse é o Instagram né é o e Instagram. tem o seu Instagram particular também tem. né é @josiane_underline_underline_alciate uhum. né? o, o Walter Abelha eu falo Walter Vieira tá falando aqui ela ele falou assim ó, repasse meu abraço para a Josiane Alciati será que ela lembra das minhas manifestações junto acho que ele foi de algumas manifestações com você aqui ah, o Valtão sim. Ou o Barbudo sim é, sim bar... sim Aí, um abraço tá viu um abraço claro que eu lembro você, assim. sim Aí, ele falou já, já saiu candidata à vereadora também viu ah é já <laughs> duas vezes já. já saiu é verdade já né? já. já já sabe oh. dessa vida então né? já conheço tudo viu ah, pergunta ela dos processos das nossas peças ele tá o Paulo tá perguntando aqui passando para você dos processos das peças que ele faz é. todos esses trabalhos que é feitos. assim ele tá perguntando para passar para você se você tem alguma história nessa nesse lado assim Ah tem eu acho assim primeiro foi a paixão de Cristo Nossa ele falou sobre isso gente mesmo. é a coisa mais linda do mundo uhum. que pena que nós não tivemos esse ano. Verdade, ele falou Sabe, mesmo. Sabe, a cultura em Itapitininga está esquecida. Uhum. Já, já teve a pandemia, claro que isso a gente, nós tivemos que respeitar. Mas depois disso, né, ficou esquecida assim. Era pra gente estar tá agora ensaiando a, a paixão de Cristo. E nós fizemos uma peça maravilhosa que é, foi escrita pelo Paulo, né, uhum. que é, é só uma é só uma peça de teatro, gente. Essa peça foi maravilhosa, incrível, maravilhosa, linda. Para mim foi assim inesquecível. Gostaria muito de poder é, refazer de novo refazer, essa, né? refazer de novo essa peça, entendeu? Foi maravilhosa. Ele falou que agora ele está com, com um trabalho. Não sei, acredito que você também possa estar indo junto, né? É com um trabalho com com as cidades vizinhas que vai Isso, começar a ter sim, agora ali, né? Que ele tá falando, né? Vai ser que Ele está passando, é. porque acho que vai começar. Acho que Acho que o mês que vem, acho que vai ter um espaço aqui também para ele começar a fazer o trabalho dele. Sim. É que ele tem muita gente ainda que faz, só que ele acho que estava com a dificuldade de achar o local, né? Sim, Para fazer o trabalho ali. E eu gostei muito. Até, até depois, Paulinho, depois você me passa o, o, o telefone da sua agência, que teve pessoas perguntando como é que faz parte, para fazer parte do grupo da sua agência, né? É verdade. E eu, e eu também não sei como fazer a explicação, mas eu deixei no. no, no no podcast que nós fizemos com ele, deixamos lá o número da agência, deixamos lá o link também. Mas depois, se você quiser deixar passado aí o seu telefone, para a gente estar tá passando, o pessoal está procurando uh, você aí, tá bom? Uh, pessoal, olha aqui. Deixa eu só falar com a Jo aqui. Deixa Na verdade, é eu que faço tudo aqui, você tá vendo que eu fico até meio perdido. Ah, não tem, não tem tá até, até inclusive o Natan tá aqui, já tá, já tá, pra, tá ajudando a gente, né? E para semana que vem, acredito que todas essas essa parelhagens já devem estar em cima da mesa para a gente não ficar pouco tirando o foco aqui deles aqui também. Tá? Tem o. Deixa eu só lembrar aqui, pessoal, tem o, o cartão. Acho que tem o QR Code, não sei também se tem, se a gente deixou do pessoal do Tufas. O Tufas Burger, ou o, o, o Natan? Tem, tem o, o QR Code deles ali, né? Com 20% de desconto. Eu acredito que ainda está lá. É, o pessoal que quiser entrar no, no, no QR Code aqui, tá certo? Né? isso acho que é do Tufas, aí com 20% de desconto finaliza lá é, faz a comprinha online e depois aí você finaliza e voltando a falar que toda a terça-feira voltou agora né, o trabalho de é, do festival lá do mini Hamburgers né? então vai lá R$39,90. deixa eu pegar minha colinha aqui passar certinho para vocês é terça-feira rodízio do mini Burger a, a, por apenas R$39,90, Rodízio Rodízio são são, são seis Modelinhos lá, e tem um chope gelado que toda quarta-feira tem um desconto, mas o preço normal lá é R$ reais, R$ reais na promoção, e o preço normal R$ 8,00. Tá bom, pessoal? Queria estar tá agradecendo vocês aí também. Uh, eu, eu vou fazer uma particularidade. É... Por que tanto? Né, que você, claro que você acaba levando, mas isso aqui seria um amuleto. De, da, da sua foto? Sempre não, quando você foi a leva, primeira vez. Ou, ou, ou sempre. você sempre vê a foto e fala assim... É por aí que eu tenho que tá, tá, tá sempre é, é sempre te motivando. Sim, sim. Ela é, essa foto é a primeira vez que eu trago. Na minha vida, em algum ah, lugar, é? Que é a primeira vez. Nossa, então... Nunca, eu nunca fiz isso. E você sentiu, então? Ah, eu senti tá, hoje, ah, na hora de eu vir achei, pra cá, Eu achei que... Ah, para cá. Tá. Não, não. Tá, eu tá, quis tá. mostrar para as pessoas que estão em casa... Ó... Uhum que essa criança que está aqui ah, tá. não pode agora... morrer nunca dentro de você porque eu tenho visto muitas coisas acontecer ah tá agora tá? agora agora eu entendi então eu vi quantas pessoas que perderam a vontade de viver desistiram dos seus sonhos então exatamente eu estou tendo a oportunidade aqui no programa com o Valtinho de falar um pouco da minha vida é um resumo porque tem muita coisa para falar uhum. mas é um resumo mas eu quero que você entenda que essa criança que está aí dentro de você ela não pode morrer nunca porque enquanto a vida é esperança ah. e a gente tem que correr atrás dos nossos sonhos não importa o tamanho do, do seu sonho. sonho não importa sonho é seu e você tem que criar você tem que realizar mesmo que as pessoas desestimulem você é, que as pessoas é, falem bobagem para você falem que você não vai conseguir mas uhum. vá atrás. Então, é essa criança que eu trouxe aqui. É a Josiane, pequenininha, que a vida inteira sonhou. Sonhou em ser atriz, <laughs> né? E hoje, hoje eu sou uma atriz. Né? eu consegui... Então, nunca desista, né? É, hoje eu sou uma atriz, tenho meu DRT. Né? Consegui tirar meu DRT com 50 anos de idade. Olha só. Ah, foi Mas... agora? Então, saiu Sim, agora, 50 anos tempo. de idade. Estou com é? 61. Já foi há pouco tempo, então. É. O Rodrigo está perguntando aqui quantos anos é que tem. Mais ou menos, eu, eu chutei aqui uns uns três ou Rodrigo ah três quatro anos de três a quatro ah, é. anos aqui que você tem essa foto é. ali né? e com sete anos eu montei um circo em casa ah eu montei um circo porque fui trapezista do circo e que caí e quebrei a perna é. o, o Walter está falando aqui um abraço do Lázaro da Paixão ah acho que ele fazia, do Lázaro tá sim sim o Lázaro <laughs> então, verdade acho que, então era ele mesmo tá vendo sim. Ele, sim ó, era sim. ele mesmo que fazia mas a gente tudo. não pode desistir viu gente dos nossos sonhos para sempre Vamos sonhar e vamos vamos correr atrás. Poxa, que legal. Com humildade, uhum. sem passar por cima dos outros. Sem passar por é, sempre sempre tentando ajudar, porque sozinho nunca vai se fazer nada, né? E com grupos, né? Não. Porque é, é, falando a verdade mesmo tem, tem, tem pessoas que tudo quer o mal, né? É, Sim. E, e fazem no mal e a gente sente isso, né? Tipo é, só de você conversar com as pessoas parece que a energia vem ruim, né? E você fala assim, ah, acho que não é muito muito por aí não. Mas pela internet eu vejo, às vezes eu faço umas postagens de alguns programas de televisão, eu vejo que vai no YouTube uma pessoa que faz vários, vários é, como é, perfil. Sim, sim. Ela é pra, vai, pra ficar comentando, ela vai né? critica, ela me xinga, ela fala mal, aí eu denuncio, mas não tem nem foto. Acontece isso no Facebook. Bastante, né? Sim, Bastante. acontece no Facebook, acontece no Instagram. É a maldade do ser humano, porque uhum. é um infeliz, está nas trevas. Não tem é verdade, luz. Não dá... Precisa de luz, meu querido. É Vai lá procurar luz. Tá monte... luz está em todo lugar. <laughs> tá tá falado, tá resolvido, pessoal. Tá, tá, tá falado, tá resolvido. Que frase, ó, é, é o que eu ia acabar de perguntar para ela aqui, né? Eu acredito que ela deve ter, ó, O Rodrigo tá, tá tá fazendo umas perguntas. Você tá, você é aquariano, Rodrigo? <laughs> tá pensando no meu pensamento aqui, né? Eu já ia deixar aqui para Aqui ele está perguntando: que frase motivadora pode jamais perdermos a esperança de uma criança? Se tem alguma frase motivadora assim que pode estar tá passando para as pessoas, ele está falando aqui: que ele tem essa frase. A frase motivadora, podemos jamais perdermos a esperança de criança. É, realmente. Não, mas é o que não, eu acabei de dizer: não deixe né? essa criança que está dentro de você morrer. A pele enruga, os cabelos branqueiam, tudo vai acontecendo. Passa, né? tudo, passa, tudo vai passando. Né? É isso? As vontades e os sonhos uhum. também vão modificando, porque o que eu sonhava antes, eu já não sonho mais. Os desejos que eu tinha antes, eu não tenho mais. Eu já não sonho mais em estar numa Globo. Passou. Vai ficando para os netos. Vai, E, vai. e, e apoiar Hoje, os é, outros. É, exatamente. Né? Mas o que eu deixo aqui para vocês é não desistam dos sonhos de vocês, uhum. que essa criança nunca morra. Né? É verdade, que permaneça né? dentro de você aí, continue sonhando, mas corra atrás, porque nada cai do céu. Verdade. Né? Ó, como eu falei pessoal, você vai pensando que não passa o tempo. Já? É quase. <laughs> Quanto tempo está aí? Aí é quase uma hora já. Verdade. Tá e a gente vai, vai conversando, vai passando, e o tempo vai passando. As pessoas sabem que eu gosto também de, de deixar sempre nessa nenhuma hora, né? Mas a uh... Tem mais alguma coisa que você quer passar para a gente conversar? Que sinta? Pode eu. gostaria fica, de fazer fica, um improviso. Pode, pode ser? Fica, fica à pode, fica. Vocês aí. gostariam é. de ver um improviso é. meu artístico ou não? <laughs> não A que nível? Pode ser, por exemplo, meio drástico? Pode ser. Pode, é, pode. Vamos, vamos ver um, um nível legal aí. Então vamos lá, vamos tirar essa criança que está aqui. <laughs> tá bom? Deixa eu pensar em alguma coisa. Olha. Olha. Eu queria participar, hein? <laughs> Fernando, eu estou falando com você. Será que você pode me responder? Oi, posso. É então posso. responda, eu estou falando então... com você. Eita, mas. Não, mas estou respondendo. O que, que você pensa da vida? Ai. Depois de tudo que você me fez? É, eu... Eu fico até sem palavras, mas, né? Na verdade, eu tô você pensando. Você não sabe. Ah, você não vida. sabe o que fez. Pois eu vou falar o que você fez. Você matou a criança que existia dentro de mim há muitos anos. Não só você. Eu não chamo você de pai. Eu chamo você de Fernando, porque você matou a criança que existia dentro de mim. Você e minha mãe. Como é que você teve coragem de fazer tudo o que você fez comigo? O que você pensa que é? Vindo de uma pessoa estudada. Pessoas formadas em medicina. Sabiam tudo o que estava fazendo. Você abusou de mim quando criança. E minha mãe, sabendo de tudo, nunca fez nada que minha mãe estava preocupada com a sociedade. Maldita sociedade. A minha mãe estava preocupada em nos melhores vestidos, nas melhores joias. Você na roda com seus amigos, não é, Doutor Fernando? Eu nunca vou te perdoar. Eu não quero nunca que você me chame de filha. Nunca. Tenha certeza disso que você está morto dentro de mim. E ainda, depois de anos, você descobre que você veio por um acaso, que você não foi nem projetada para nascer. E hoje eu consegui o meu espaço no mundo, com todas as cicatrizes que aqui tem, com todas as marcas que tem aqui dentro de mim. Fernando! Você é apenas um Fernando Casado com a doutora Luiza. Não é a doutor Fernando. Passe bem e nunca mais me procure. Oh! -oh. <risos> <risos> tá vendo aí, pessoal? Mais, mais um abraço! Mais palavras. É isso aí, minha agora, gente. Olha, tá vendo? Cadê o. o, o... E veio agora, viu? Eu criei agora. Parabéns, hein? Ó, o Paulo tá falando aqui. Ela não terminou de falar. Só uma peça de teatro. De teatro, amigo. É, na, na verdade, é muitas peças que ela fez era e acabou. Só uma peça é, de teatro. Paixão pe... de Cristo. Era verdade, né? É mas você tá de bem, viu? Você chora mesmo? Chora. E, e a pessoa, e se, e se tiver, e se tiver de comum acordo aqui, até eu que não sei, eu entro na história. <laughs> Mas é isso. eu? Até eu entro na história. É, tão fácil. Que é, eu falei assim, cara, eu vou ter que me <laughs> me abraçar e entrar aqui. Mas tá de parabéns, viu? É isso mesmo, viu? Muito esse, obrigada. Esse trabalho que você faz continua, né? Fazendo. Agora uma pergunta antes assim Sim. da gente já. Finalizar. E se for também, depois é um espaço para mais. É. Mas você é, tá com pretensão de sair futuramente como candidato, alguma coisa assim, ou não? Não, Tem, tá, não, não, não tá com pensamento não. assim, ainda não? Já fui né? convidada, já foi, né? uhum. fui convidada, mas eu vou ficar do lado de fora. Não, uhum. não quero, não. Eu, eu já sofri muito como sair candidata. Ah, tá. que... já é bastante. A política uhum. é muito suja. É, então, né? mas então, eu, eu falo sobre é todo esse passado, esse conhecimento que você sim. tem, né? Então, aí as pessoas podem mas vir eu atrás eu torço pra, conversar, pra quem né? sair, uhum. eu vou apoiar pessoas uhum. que eu realmente eu sei que são corretas e doidas. E acredita, né? E acredito, sim, sim. Ah, Porque sim. a gente também tem que acreditar, né? É verdade. Né? E lutar por isso. Uhum. Mas que bom, parabéns. Quer deixar mais algum recado, né? Ah, eu, queria, eu queria realmente agradecer, gostei muito bem dessa foto sua. Três anos, né? Que belezinha aqui. Isso né? daqui é um, é, um, é um amuleto, né? Sim. Para que as pessoas não esqueçam, ainda mais agora nós é, no mês da mulher. Né? Sim. Né? Então eu acho que é muito interessante bloquear as crianças que tem dentro, né? Que, é. É, o que estão acontecendo hoje, né? Com o caso de crianças e tudo mais, exatamente, mulheres, né? Exatamente. E tal. Então eu acho que nessa parte aí. É bom que a gente nunca esqueça e cuide das nossas crianças, viu? Exatamente. Que Olha assim que elas é estão vendo no celular, minha gente. Verdade. Papai mesmo. e mamãe, para um pouquinho de ficar no celular uhum. e veja o que seus filhos estão fazendo no quarto, escondidinho. É verdade. Pai, acha que está tudo bloqueado ali dentro não, e não está. Não, não né? está. A é. maldade está grande, está geral, viu? verdade. Prestem mais atenção nos teus filhos. Tá bom. Tá bom, pessoal? Olha aí, então. Eu queria realmente estar tá agradecendo, né? Uh, vamos sortear provavelmente a semana que vem ou na quinta-feira. A gente vai ter o Fala aí, doutor, né, com o pessoal da, da clínica é, do meu amigo lá, Thiago. E quem sabe a gente já faz esse sorteio junto com eles lá. Tudo bonitinho, legal. Queria agradecer também a paciência de vocês. Queria agradecer você também esse tempo que você teve. É um tempo curto, mas a gente gosta de respeitar esse tempo, né? Tudo, tem mais alguma coisa para falar antes não, que a gente Não, eu queria vai, falar não, das eu, outras peças tá, né, pode, que eu fiz com o fique, Paulo. Fique, fique à vontade. Né, foi a Paixão de Cristo, foi só uhum. uma peça de teatro. Uhum. Foi a. Eu esqueci o nome agora, Paulo. Ah, não ela tá estava é o Filho Ingrato. Tá filho Ingrato, grato, é, né? Isso, que foi não. maravilhoso. Que eu sou a Tirde, uhum. né? E é muito gostoso, maravilhoso trabalhar com você, Mas Paulo. Mas foi esse daí que eu assisti lá no foi, YouTube? É, uma... que eu comecei a assistir lá no É, isso. O Filho Ingrato, é maravilhoso. Amo de paixão. É verdade, né? Já tre... fui avó, já fui avó e já fui a cunhada do Paulo, né? Do, uh -huh. do filho também. Uh -huh. entendeu? Muito, muito bom. Muito legal. Essa peça é ele que escreve? Sim, ele que faz? Sim, sim. Ele tem, ele tem também a dos brinquedos, né? Que ele tem falou a revolta também, dos a revolta brinquedos. Dos tudo brinquedos, é dele, que é bom, tudo é né? dele. Ele é, assim, criativo demais. Aquariano? Eu esqueci Não é aquariano, não, né, Paulo? Não, ele é de dezembro. Ah, ele é, ele de... é da O Paulo na, é 31 Esco... um de dezembro, uhum. na virada do ano. Ah, Por então. isso que ele é todo virado. É, todo, virado todo virado no Girai. <laughs> Mas é, é isso aí, então, gente. Que... Muito obrigada, viu? Que é isso. Nós que agradecemos aí essa vinda sua, esse tempo. Esse tempo também de conhecer, contar um pouco da sua história muito rápido, mas também contar um pouco da sua história. Né, vamos trazer mais tempo, né? Quando sim, você tiver, ah, Valtinho, vamos lá falar, né? Falar do trabalho. Quem quiser comprar suas joias, sim, né? É que, é que você quer é online, joias, né? Isso, olha. Todos os ó. lançamentos tem 20% de desconto ou até em 10 vezes no cartão sem juros. Né? E compra acima de 500 reais, o frete é grátis pelo PAC. Tá bom? Ah, é, aqui, Isso. mas. Ah, tá. Mas então não é só na cidade que você vende, é fora eu também. Vendo em todo o estado. Pelo Instagram. Vendo pelo vendo para o Brasil inteiro. Todo, é. todo, todo. No Instagram você está lá com, com, com. 12 mil, 11 mil, 11, pessoas, mil, né? 11 é? mil e pouco, quase 12 mil já. Ah, né? então tá aí o porquê do pessoal estar tá aqui assistindo. É? Aí, é... Então eu, eu tenho o maior carinho, o maior prazer em poder atender. E tem um detalhe. Uhum. Como eu sou uma pessoa que sou livre com a graça de Deus, eu atendo a hora que você quiser. Às vezes as mães chegam e falam: Ju, eu pus o meu marido para dormir com as crianças. Você pode me atender? Você é meia-noite, tô atendendo. Eu tô fazendo o vídeo das peças. É paixão mesmo. Não pode, eu, não pode deixar de não ganhar, né? Não é amor, eu faço por amor. Por amor. De verdade, eu amo minhas. Peças. E não é de hoje, de ontem para hoje, né? Já faz não, muitos anos. Não, eu amo ali. as minhas clientes. A gente acaba se tornando amiga, sabe? É uma coisa tão gostosa, uhum. você entendeu? A gente acaba se envolvendo com elas. Uhum e a gente vê que tem aquele troco hoje oh, você está tudo bem por que você não mandou hoje uma fotinho que tá, tá um tudo bem story. Você não fez história o que aconteceu está tudo bem não minha amiga está tudo bem então assim cria um vínculo muito gostoso certo. com elas também que entendeu? legal é vir uma família Vira uma família isso é tudo é tudo muito bom uhum. esse esse kit que você tá qual que é eu acho tô achando ele tão bonito esse tá, né? olha isso aqui é uma dá para você pôr de perto assim para ver ou não esse daqui é um conjunto no banho de ouro Deixa eu ver se dá com dar um, dar com um drusa. Aqui. E o acabamento Opa. é uma moldura de titânio. Oh. É uma drusa no meio com uma moldura de titânio. Ah, é mais bonito. Eu compro da, da, ah, mas... da do Cris. Eu nem vou falar o nome aqui, <laughs> sabe? Mas eu, ele está me assistindo também. São peças maravilhosas. Um banho excelente. Linda, linda, linda. Sabe? Não, Garantia. É, é, não, eu estou falando por causa do, do kit que você está. Sim, sim. É, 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 é brinco? É, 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 são pedras é minha, naturais. São viu? pedras naturais. Sim, sim. E são banhados, né? Sim, tudo num banho excelente. Uhum. São peças assim para toda a vida. Vai ficar para a é minha um, é, é, na, na verdade, é, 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 um, é, um, é um presente mesmo, né? É. É um presente É para uma semi-joia É uma semi-joia, esse é o nome. Uhum. É. Que legal. Pessoal, mais alguma coisa para falar? Queria tá agradecer os nossos patrocinadores, o Fabião aqui do Tufas né? Burger, está com nós aí direto. Agradecer o Júnior, que está lá na casa, lá, dando strike, um zoião aqui. Agradecer o Natan também aqui. Poxa, mal o que tem de gente não? Deixa Jesus. Aí quando começa a incomodar, é assim mesmo, viu, pessoal? Mas Deus continue agradecendo. Agradecer você, essa menina aqui. Que tem história para contar pra caramba, tem muita história, na verdade, Sim. né? Pra estar tá contando. Queria mandar um abraço pro Gilmar aqui. Pai, Gilmar, é o Gilmar que eu trabalhei no Ultra Acho que deve ser, né? Ele está falando que era de Capricórnio, né? Era legal a gente trazer, acho que um assunto assim sobre signos, né? Ah, eu, eu acho um assunto muito legal. Não vou falar que é 100% que eu acredito nisso, <laughs> né? É. Mas, não sei se é porque eu sou aquariano. É, aquariano né? é assim. Mas eu queria, eu acho isso muito legal. Paulinho, também trazer aí esse pessoal seu, a sua agência, trazer um dia aqui com a gente para estar tá conversando junto com a, com, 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 com a Josiane aqui também com nós, né? Agradecer a Deus também que continue nos abençoando. É, eu antes de ir eu tenho que agradecer você mesmo, João, pelo presente que você deu para minha esposa. Ela está muito contente foi de né? e, e coincidiu por ela estar é, acompanhando você depois, ainda depois mostrei o áudio agora à noite para ela ali. Ela ficou contente, sério. Ela vai vir, vai me dar. Então, ah, deu um gostoso. presente, eu fiquei, eu fiquei muito feliz mesmo né? fazendo para nós, para a família. Exatamente, muito mais contente, é né? verdade. Tá bom. Eu então. também queria agradecer né, a presença das pessoas que estão aí nos acompanhando do outro lado da telinha aí na internet. Muito carinho. Obrigada a todas vocês. Eu queria agradecer também. É, o programa. Obrigado. Você, voltinha sua esposa. Como é o nome do Ramon? o, o Júnior, também. Muito obrigada pela recepção, pelo carinho. Sabe? A gente se sente assim acolhida mesmo. Uhum. E assim, a vontade também para é. falar. <laughs> né? Pena que o tempo é muito curto. É. Queria mandar um beijo especial pro meu trio, que são os meus netos, que é a ah, paixão da minha vida. Ah, sim. Né? Os netos são. O Olavo, a Elis e o Ezequiel, a Priscila. Né? A Verônica, os meus genros que eu amo de paixão, que são assim como filhos para mim também, o Léo e o Kai. Muito que obrigada abençoada. por vocês insistirem na minha vida. É isso que faz com que a gente continue lutando. Verdade, é isso é mesmo. A nossa família. <laughs> é isso mesmo. <laughs> Muito queria é, queria agradecer também, mandar um abraço para a minha netinha, Alice, e que Deus nos abençoe. Até terça que vem ou quinta-feira, nós estamos pensando aí em fazer é o podcast fala aí Doutor, uma vez por semana trazer especialista do assunto né? Foi um sucesso, esse último podcast que nós fizemos trouxemos o assunto do autismo Maravilha. Né? ainda ficou curto né mas assim as pessoas gostaram né, estou fazendo cortes, mandando lá para eles também. É, não sei qual que vai ser o próximo fala aí Doutor, mas fico contente que as pessoas estão gostando esse feedback de volta para a gente aí deixa a gente muito contente, tá vendo que a gente está indo para lado certo. Tá bom, pessoal, que Deus assim continue nos abençoando. E ficamos aqui, até a próxima, e fui!